E agora, trocando de assunto, você vai aprender em casa a fazer um imã de geladeira em biscuit. Olha só a nossa geladeira, como é que tá toda bonita, toda enfeitada, que gracinha! Linda mesmo! E quem vai ensinar hoje a técnica é o Alexandre Biscuit. Alexandre, tudo bem com você? Tudo bem, Bruna. E hoje você vai... Eu que digo que é um prazer. É nosso, aqui ó, a galinha da Angola. Essa galinha da Angola é muito fácil de fazer, Bruna. Muito fácil? Muito Mostra fácil. aqui. A galinha peru essa daqui, hein? Uma gracinha. E aqui tem um outro exemplo que você faz também, que é um São quadro. quadrinhos infantis, né? O tema vai variando, a gente pode até de uma próxima vez vir ensinar. A gente só compra o quadrinho pronto e a gente pinta e faz o tema conforme for, né? Que legal. E quais são os materiais que nós vamos precisar para fazer a galinha da Angola? Então, precisamos da massa, as tintas são vermelho, branco, preto e amarelo. Tinta de tecido, né? É bom lembrar isso. Pronto, a primeira coisa, a gente vai dividir as massas nesses tons, né? Amarelo, preto, branco, vermelho. A florzinha dessa amostra ficou em rosa, mas eu fiz em azul. Pronto, que a pessoa escolhe a cor que quiser, né? Então vamos lá, para fazer o corpinho, a parte maior da galinha, a gente faz uma bola primeiro. A gente vai achatá-la na mão, não é? Achatou na mão. Vai fazer a mesma coisa com dois menorezinhos, né? Para fazer as asinhas da galinha. Eu vou até colocar aqui, vou pedir até o Alexandre para mostrar. Isso. Aqui a galinha da Angola, porque é muito bonitinha. O pessoal saber, né? Aqui, ó. Pronto, agora a gente vem, Bruna, e vamos colar as asinhas, né? Vem com a lateral, achata. Você faz o formato de um ovinho. Um ovinho. A gente fala sempre que o artesanato em biscuit, a gente sempre faz um ovinho, mas depois a gente faz uma coxinha. Né? Como se fosse uma coxinha mesmo. Achata na mão e a mesma coisa do outro lado. E o telefone do Alexandre está aparecendo na sua tela para que você possa também saber mais informações sobre os produtos que ele faz com muito carinho. E tem também o Facebook, que é Alexandre Borras Biscuit. Sujei um pouquinho de cola aqui na frente. Mas pronto. Agora o que a gente vem? Para fazer os pezinhos da galinha. Você pode usar os modeladores, né? As bistecas que eu disse, mas olha, com uma tesoura você faz o mesmo trabalho no meio do corte da patinha da galinha. Oh, que bonitinho! Não é? Então, o que eu falo é que os materiais que você tem em casa também pode ser usado. Uma faca, né? Lisa. Isso tudo você pode adaptar. Vamos colar na parte de baixo da galinha. Pronto, aqui a gente já tem basicamente o corpinho dela, né? Com uma massa branca... Deixa eu chegar só a cola pra cá um pouquinho. Com a massa branca, pronto, aqui já tem o corpinho inteiro, né? Com a massa branca a gente vai fazer a cabecinha da galinha. Faz uma bolinha também, achata na mão. Vem com um palito de dente, que eu uso para fixar melhor a cabeça. Quebra ele no meio, não tem necessidade de botar ele inteiro. Faço cola na parte de baixo da cabeça. E prende. E fixo a cabeça da galinha. Pronto. Agora a gente vem na parte da frente da cabeça da galinha. Vamos botar o bico. Como que você fez esse bico? Então, o bico é uma bolinha e a gente achata a parte de baixo. Com os dedos, a gente vai formando e fazendo como se fosse uma pirâmidezinha. Né? Uma pirâmidezinha para fazer o bico da galinha. Ah, que legal! Não é? A gente vem com o bico e põe na parte da frente da carinha da galinha. Pronto, agora a gente vai fazer o quê? A crista. Então, coxinhas pequenininhas no tom vermelho, né? A gente vem, passa cola na parte superior da cabeça da galinha e vai botar 1, 2, 3. A crista da galinha já tá pronta. Tá pronta. Pronto, agora a gente vem para a parte de baixo, que eu esqueci o nome de que é isso, aquele papinho vermelho da galinha. Também não sei. Não me vem à cabeça? Eu esqueci. Liga pra cá pra falar pra gente. Pois é. 2522-5154. A gente vai pôr duas, né? Pronto, tá aqui. Basicamente... Fala só um pouquinho assim pro Caio mostrar. Ai, que gracinha. Ficou lindo. Tá pronta praticamente. Praticamente. Agora o que a gente vem?
Se a massa estiver pronta, já seca, depois no outro dia ou 2 dias depois, você pode fazer com essas canetas de artesanato, que tem parte grossa e tem a parte fina. Geralmente eu faço com a caneta que fica uma coisa mais delineada, não é? Mas como a massa ainda está fresca, você vem com a tinta preta, com o pincel número 1, molha o pincel, vem aqui e faz 1, 2. Você vem e faz o olhinho aqui. Depois que essa tinta estiver seca, o preto, depois que o preto estiver seco, a gente vem com o branco e em cima da bolinha preta a gente faz um detalhezinho branco que já tem aqui nesses olhinhos. Vou segurar aqui para o pessoal ver. Quem vai mostrar, Alexandre? Vai mostrar ou o Caio? Alexandre, aqui ó. Tem até sobrancelha. Pois é, que eu também faço com a caneta, eu prefiro porque aí fica um traçado mais fininho, né, Bruno? Mais delicado. Aqui eu fiz com um pincel, que você pode usar até o número 0, tem um pincel mais fino do que esse ainda. Essa daí é uma perua. Pois é. E aqui sujou um pouquinho. Pois é, sujou porque aí você vai ter que tirar, se você tem tempo para isso, você vai ter que tirar e recolocá-lo de novo. Esse é o problema de um pincel. Por um detalhe muito pequenininho, você acaba borrando. Então, por isso que eu indico essa caneta de artesanato, que é melhor e não vai borrar, não é? Então, a florzinha que a gente põe em cima para ela ficar bem perua, eu fiz no tom de rosa neste, mas aqui já está pronto, é a mesma coisa, o mesmo sentido, são coxinhas pequenininhas para fazer 5 gominhos e uma bolinha de amarelo no meio. Você vem aqui do lado e aplica a flor. Como é que você vai fazer? Aqui sujei um pouco de branco, era para ter feito o branco primeiro. Tem que a gente limpa o pincel? Não era bom. Eu peço aqui ó, para eles limparem pra gente. É bom. E eles limpam rapidinho. E você de casa, enquanto isso, liga pra cá, 2522-5154. A gente tá achando o nosso Saúde e Beleza? Participe e não deixe de ligar pro Alexandre para saber mais informações sobre o trabalho dele. O telefone é o 9891-3659. Aqui é só um exemplo do que ele faz. Isso, ele faz muitas lembrancinhas. Lembrancinha de maternidade, lembrancinha de batizado, topo de bolo também. Você vai casar? Que tal fazer um topo de bolo? Caracteriza a sua caricatura com o seu maridão, né? Vai ficar show de bola. Não deixe de ligar, tá? Hoje eu tô aqui todo, tem que ficar calmo, relax, porque o programa tá bombando demais. 9891-3659, telefone do Alexandre. Pronto, Bruno, o que a gente vai usar agora? O branco, pra gente fazer as pintinhas da galinha da Angola, né? Porque ela é uma galinha da Angola. A gente vem com os pontinhos. Sabe, Bruno, essa semana aconteceu uma coisa muito interessante comigo. Então conta pra mim, Alexandre, sou curiosa. Pronto, uma menina, ela é de Mossoró. Mossoró? Nordeste, lá né? Nordeste. Então, ela é de uma cidade, ela nem é de Mossoró, de 30 quilômetros antes de Mossoró. Ela falou com um vilarejozinho e ela queria começar a fazer o artesanato com biscuit. E me perguntou dicas de como fazer, o que ela tinha que fazer. Ela te encontrou no Orkut? No Orkut. Pronto, Bruna, ela falou, porque eu já me decepcionei, eu pedi informações com pessoas e elas não me deram, porque é pessoas que não gostam, né, Bruna? Tem gente que não gosta de contar o segredo. Pronto, Bruna, eu acho assim, eu acredito muito na lei do retorno, sabe? Acho que se você faz o bem volta pra você, não é? E aí você explicou pra ela? Expliquei tudo, dei todas as dicas, dei até dicas de preço pra ela. Porque isso depende muito de cada lugar que você tá, de cada região que você se encontra, né, Bruna? Com certeza. Quanto sai uma de geladeira, assim, da geladeira, assim como da galinha da Angola? Então, Bruna, isso vai depender de quê? Isso vai depender do tamanho dessa galinha. Essa galinha aqui tem 10 centímetros. Esses ímãs de geladeira são maiores do que normalmente você encontra nas lojas. Mas dá pra fazer por R$5. R$5? R$5 dá pra fazer esses ímãs que são um pouco grandes. Mas se você for fazer num tamanho tradicional, dá pra você fazer por R$3, R$3,50. Eu acho que tá um bom preço. Tá um bom preço mesmo. Eu vou até pedir até o Caio pra depois lá mostrar pra gente. E agora tem que colocar o ímã, então, né? Tem que esperar secar. Pois é, o ímã era por trás, você espera secar e cola por trás. O ímã, pra quem não conhece... Isso, Alexandre, mostra pra gente. É o seguinte, o ímã tem uma partezinha que eles sempre indicam, né, marcando o ímã. Essa parte do ímã tem que estar sempre colado com as costas da peça, porque senão o ímã não fica na geladeira. O ímã tem um lado,
Que as pessoas não saibam, o imã tem um lado de se colar na geladeira, não é? Então é importante que se cole sempre a marca que está no imã para dentro da peça, a parte lisa para fora para que pegue na geladeira, porque senão não vai ficar. E uso também essa cola. Então, e para esse tamanho de imã que eu fiz, é o seguinte, eu usei 4 imãs. Esses imãs são muito baratos, Bruna. Porque assim, é tipo R$2,70, 3 e pouco, vem com 10 imãs dentro. Então, encontra-se em loja de artesanato. É um investimento mesmo. Então, Alexandre, a gente vai finalizar nosso bate-papo de hoje, mas daqui 15 dias você volta com muito mais novidades pra gente. Ensina esse quadrinho aqui. Então tá certo, obrigada. E tá, você tchau. vai ver aí em casa a finalização, claro, com os enfeites da geladeira. E a gente volta já já com Dança do Ventre. Não saia daí.